Monte Moriá, Fogueira Santa de Israel. O curso natural da vida de qualquer ser vivo começa com o nascimento e termina com a sua morte. Embora seja esse o final comum a todos, nem sempre somos capazes de o aceitar. Inocência Almeida tinha um medo assombroso da morte, vivendo cada dia em desespero, com doenças que subitamente lhe apareciam. Eu era muito doente, tinha dores horrorosas na coluna, com muitas dores de cabeça constantes. Eu emagrecia muitíssimo rápido. Eu era capaz de estar hoje muito bem e no dia seguinte entrava de uma forma tal de emagrecimento que eu ficava apavorada, porque eu perdia 1 quilo, 2 quilos em um dia, 2 dias, assim de um momento para o outro. Andava em médicos constantemente, porque eu pensava que era cancerosa. Eu tinha insónias pavorosas, passava noites sem dormir. Eu ia, durante a noite eu levantava-me e ia para o hospital, porque estava cheia de dores e com medo do pavor da morte. Foi quando engravidou da sua filha que os problemas pioraram e Inocência descobriu por fim a causa de todo o mal. Tive uma gravidez que não desejo a ninguém. Tinha alturas que as minhas tensões quase que não acusavam, tensões muito em baixo. Depois de ter tido a minha filha, fiquei com 49 quilos na altura. A minha mãe ficou muito preocupada, de tal maneira preocupada que resolveu levar-me à bruxa. E foi quando se descobriu que todo esse problema que eu tinha era de origem de uma feitiçaria. Mas a bruxaria veio apenas aprofundar o sofrimento de Inocência, que soube nesse momento que chegar ao fundo e perdera toda a esperança de encontrar uma solução para o problema. O fundo do poço para mim foi quando eu me percebi de que andar a correr médicos, não dormir, passar as noites sem dormir e pedir ao meu marido para me levar para o hospital, constantemente, e eu viver angustiada, triste, com medo pavoroso da morte, porque as dores que eu tinha eram de tal maneira fortes, no corpo, na cabeça. Para mim, isso era o fundo do poço. Nessa altura, surgiu a oportunidade de conhecer o Centro de Ajuda e, após frequentar as reuniões, Inocência logo começou a ver mudanças acontecerem na sua vida. Automaticamente fui ficando com uma vida diferente, comecei a sentir-me melhor, a minha saúde foi restaurando, deixei de ter dores de coluna, dores de cabeça, recuperei peso, deixei de ter os tais problemas de emagrecer de um momento para o outro, bastava eu me enervar ou ficar tensa para que isso acontecesse, isso deixou de acontecer. E quando ouviu falar na Fogueira Santa de Israel, Inocência não hesitou em participar para alcançar uma vitória que tanto ambicionava. Quando chegou a Fogueira Santa, eu coloquei em prática aquilo que tinha aprendido e fui para o meu tudo. Foi fazer o meu sacrifício, tendo a certeza que esse sacrifício que ia gerar a vitória. Nessa altura eu tinha uma casa para vender e queria vender essa casa de uma forma que não me desse prejuízo. Eu entro na Fogueira Santa hoje e passado 15 dias eu estava a receber a comunicação da pessoa que a queria comprar e ia fazê-lo da forma como eu desejava. Ao ver os resultados obtidos na primeira Fogueira Santa em que participou, Inocência confiou e fez novamente a Fogueira Santa de Israel, desta vez conquistando algo muito superior ao que alguma vez imaginara. A mais recente, que foi do ano passado, fiz outra vez novamente o meu tudo e recebi logo a resposta. Recebo um telefonema a dizer que tinha sido promovida, que a administração me tinha dado a promoção e isso para mim trouxe-me mais força, trouxe-me mais confiança e que vale a pena estar no Centro de Ajuda. A minha vida hoje é boa, tenho uma vida financeira estável, tenho saúde, principalmente tenho saúde, estou feliz, estou realizada, alcancei os meus objetivos até hoje, mas não vou ficar por aqui, vou continuar a lutar porque tenho a certeza que posso ter muito mais vitórias
querendo, e eu quero, e tenho a certeza que vai acontecer. Abraão esperou muito tempo por um filho. Ele já tinha mais de 100 anos quando Isaque nasceu. Abraão amava Isaque. Na verdade, poderíamos dizer que Isaque era a materialização do sonho de Abraão. Então Deus falou: Abraão, leva o teu filho Isaque para o deserto, prende-o com cordas fortes e sacrifica-o para mim. O que você faria? O seu único filho. Abraão levantou a faca sobre Isaque. Um anjo veio e segurou a sua mão. Um carneiro balia por trás de um arbusto. Tornou-se o sacrifício. Deus falou de novo: Abraão, agora sei que tu me amas. Estavas disposto a sacrificar a parte mais preciosa da tua vida. Estavas disposto a dar tudo. Qual é o seu tesouro? O seu bem mais precioso? Como é que você reagiria se Deus lhe pedisse para entregá-lo? Fogueira Santa Monte Moriá. Por mim mesmo jurei, diz o Senhor, porquanto fizeste esta ação, e não me negaste o teu filho, o teu único filho, que deveras te abençoarei. Gênesis 22, 17. Se tudo está difícil, a multidão já te cansou. O meu Deus nunca falha e nunca falhou. Se a luta é muito grande, ela te fez perder a fé. O meu Deus entrar na guerra, peleja por você. Levante os teus olhos e veja o sobrenatural. Quem tem promessa de Deus vence o mal. Levante os teus olhos e veja o sobrenatural. Quem tem promessa de Deus vence o mal. Vence o mal. Não morrerei enquanto a promessa não se cumprir. Quem tem promessa de Deus não morre não, não desiste não. E tenha fé, a fé de Abraão. Não morrerei enquanto a promessa não se cumprir. Quem tem promessa de Deus não morre não, não desiste não. E tenha fé, a fé de Abraão. A multidão já te cansou. O meu Deus nunca falha e nunca falhou. Se a luta é muito grande, ela te fez perder a fé. O meu Deus entra na guerra, peleja por você. Levante os teus olhos e veja o sobrenatural. Quem tem promessa de Deus vence o mal. Levante os teus olhos e veja o sobrenatural. Quem tem promessa de Deus vence o mal. Vence o mal. Não morrerei enquanto a promessa não se cumprir. Quem tem promessa de Deus não morre não, não desiste não. E tenha fé, a fé de Abraão. Não morrerei enquanto a promessa não se cumprir. Quem tem promessa de Deus não morre não, não desiste
a fé de Abraão. Levante os teus olhos e veja o sobrenatural. Quem tem promessa de Deus vence o mal. Voar. Capacidade que o ser humano conquistou devido à sua coragem e determinação, superando e desafiando as suas próprias barreiras. Gonçalo Piteira foi uma criança vazia, com fraca autoestima, sem coragem para sequer enfrentar um simples obstáculo, procurando refúgio no mundo virtual. Já desde pequenino que frequento o centro de ajuda, mas não foi isso que me garantiu nada, ou seja, eu ia ao centro de ajuda só por ir, só para os meus pais não me chatearem, ou seja, ia lá mas não ia de coração. Eu era hipersensível, era muito nervoso, muito envergonhado. Isso fez-me procurar algo que me preenchesse o vazio que eu tinha dentro de mim, ou seja, como era uma pessoa antissocial, escondia-me no meu cantinho, ou seja, isso levou-me a procurar algo e esse algo foi os jogos de computador, foi fechar-me no meu quarto, estar a jogar aqueles jogos, estar com os meus amigos online. Mas rapidamente foi perdendo o controle sobre a vontade de jogar e entrou em desequilíbrio, tornando o gosto pelo mundo virtual num vício perigoso e destrutivo. Como uma droga, a pessoa joga um bocadinho, mas depois, quando para, aquele prazer que nós temos para também por ali. Cada vez tinha que ser a dose maior, mais forte. E cada vez tinha que ser mais tempo a jogar. Esse vício foi degradando todas as áreas da sua vida, destruindo a relação que tinha com tudo e todos à sua volta. A nível escolar, que as minhas notas baixaram bastante, a nível familiar, o meu convívio com os meus familiares, com os meus pais, foi-se degradando. Comia ao pé do computador. Os meus familiares, quando me iam visitar à minha casa, tinham que ir ao meu quarto para me ver. Era uma coisa já doentia, era fora do equilíbrio. Para além da relação com os outros ficar afetada e do seu aproveitamento escolar cair por terra, também a sua personalidade começou a se transformar para pior e Gonçalo tornou-se uma pessoa violenta. Eu sou uma pessoa pacífica, eu não sou muito de violência, mas devido ao viver os jogos, estar ali naquele mundo, o mundo virtual passou a ser o meu mundo físico, digamos assim, aquela emoção, o querer matar, o querer ver o sangue, isso era o meu viver, ou seja, eu trouxe aquilo do mundo virtual para o mundo real. A degradação da sua vida empurrou Gonçalo para o ponto em que pensava ser sem retorno. Foi mesmo o meu fundo de poço, todas as áreas da minha vida destruídas, o convívio com os meus pais não havia, a nível escolar também não havia perspectivas de futuro, não tinha qualquer futuro em nenhuma das áreas. E quando surgiu a oportunidade de participar na Fogueira Santa de Israel, Gonçalo soube que chegara o momento de dar o seu tudo para conquistar uma vida totalmente transformada. Foi então que tive a hipótese de participar na Fogueira Santa e revoltei-me com a situação que estava a viver, e então entreguei-me 100%, fiz o que eu não podia fazer, desfiz-me do meu computador, ou seja, que era aquela droga que me prendia, desfiz-me dos jogos, mandei-os todos para o lixo. A partir desse momento mudou tudo, ou seja, a mudança não foi do dia para a noite, não foi algo de estalar os dedos e pronto, sou uma nova criatura, não. Começou de dentro para fora, ou seja, começou nas minhas atitudes, na minha maneira de encarar a vida a nível familiar. Hoje o meu convívio com os meus pais é um convívio saudável. Eu falo com eles, quando preciso de um conselho recorro a eles, é algo que eu não tinha tido anteriormente. A nível profissional, hoje sou piloto.
para quem não conseguia subir o escadote. Hoje voo bastante alto, voo de avião, levo pessoas a passear. Com 4 meses de licença participei no rally aéreo, ganhei o título de campeão nacional de rally aéreo, de aterragens de precisão. E este ano, na primeira série, também fiquei bem classificado, com um primeiro lugar na categoria de aviões. Hoje posso dizer que sou uma nova criatura. Cordeiro, onde está? Seu coração sangrou. Quando ouviu o Pai lhe responder, Deus irá prover. Seu coração temeu. E lado a lado, em silêncio, os dois choraram ao verem chegando o lugar da decisão. Um pedido assim que parte o coração. Como escolher entre a fé e a razão? Quando dizer não é opção e a fé te pede um sim. Quando é preciso enfrentar e a alma quer fugir, é difícil ser como Abraão e um filho entregar, ser Isaac e deitar-se sobre as pedras do altar. Quando dizer não é opção e a fé te pede um sim. Quando é preciso enfrentar e a alma quer fugir, é difícil ser como Abraão e um filho entregar, ser Isaac e deitar-se sobre as pedras do altar. Quando dizer não é opção e a fé me pede um sim. Quando eu preciso enfrentar, minha alma quer fugir. Eu preciso ser como Abraão e tudo entregar, ser Isaac e deitar-me sobre as pedras. É preciso coragem pra subir, é preciso ter fé pra aceitar, é preciso ter força e dizer sim e deitar-se sobre as pedras do altar. É preciso coragem pra subir, é preciso ter fé pra aceitar, é preciso ter força e dizer sim e deitar-se sobre as pedras do altar. Para seguir o nosso próprio caminho sem dar ouvidos a influências, é necessário ter personalidade forte e convicção nas nossas capacidades. Sara Ruth nunca foi capaz de seguir a sua própria vontade, caminhando sempre atrás de outras pegadas que a levaram pelo caminho da ruína. Desde que eu nasci que eu pertenço ao Centro de Ajuda, mas eu sempre fui muito vazia, sempre fui muito triste desde criança.
Eu sofria bullying na escola, desde os meus 6 anos. Psicologicamente eles maltratavam-me, insultando, dizendo coisas que não eram verdade sobre mim, chamando nomes à minha família. Fisicamente, tentavam me mandar de escadas abaixo, estavam-me sempre a tentar fazer cair, sempre a fazer-me tropeçar, sempre a dar-me chapadas. O trauma dos maus tratos que recebia dos colegas fez com que a sua personalidade se alterasse e, sem razão, começou a sentir mágoa e rancor em relação à sua família. A minha mãe, ela sempre tentava cuidar de mim, sempre tentava incentivar-me para não desistir dos meus sonhos e para não me tornar uma pessoa rancorosa. Mas eu mesmo assim eu não ligava a importância ao que ela dizia, até ao ponto de eu começar a gritar com ela, de começar mesmo quase a partir para a violência para cima dela. E então eu acumulei isso tudo dentro de mim, tornei-me revoltada, tornei-me uma jovem que queria expressar essa revolta, mas não sabia como. A revolta que acumulava dentro de si acabou por empurrar Sara para o mundo degradado dos vícios. Aos meus 14 anos, eu envolvi-me no mundo das drogas. Comecei a fumar tabaco, comecei também a fumar drogas, como pólen, erva, haxixe, e também comecei na altura das bebedeiras, comecei a consumir álcool, até ao ponto de ficar viciada. Eu dava-me com más companhias, eles tentavam-me influenciar, sempre a ficar no mundo onde eles viviam, sempre a estar no mundo das drogas, mesmo que eu tentasse sair, eles faziam com que eu ficasse, porque eles não queriam ficar sozinhos naquele mundo. E eu entrei numa grande depressão. Ao ver que, por mais que tentasse fugir daquele mundo, as influências eram mais fortes, Sara começou a perder a vontade de viver. Eu sentia que ninguém gostava de mim, que eu estava sozinha no mundo, que nunca ninguém ia conseguir arranjar uma solução para mim, que mais valia era eu morrer, até ao ponto de eu tentar o suicídio por 2 vezes e dormir com uma faca ao meu lado, para quando eu sentisse que estivesse mesmo mal, para eu pegar na faca e matar-me. Já frequentando o centro de ajuda desde pequena, Sara decidiu pôr um fim ao seu sofrimento assim que surgiu a Fogueira Santa de Israel, sacrificando tudo por uma vida totalmente nova. Chegou a altura da Fogueira Santa no centro de ajuda e eu decidi participar porque eu queria mudar de vida. Eu queria deixar de ser triste, eu queria deixar de ser vazia, eu queria deixar de ter mágoa da minha família. Eu queria deixar de ser perturbada, de ser revoltada, de querer dar porrada nas outras pessoas. Eu queria me tornar calma. Eu queria me tornar o que sou hoje. Para mim o sacrifício significou tudo. Eu coloquei a minha força toda naquele sítio. Hoje eu sou feliz, não tenho mágoa de ninguém da minha família, já não sou revoltada, não quero dar porrada nas outras pessoas, não penso em matar-me, eu quero é viver. Já não durmo com uma faca ao meu lado, hoje eu sorrio, antigamente as pessoas diziam, poxa Sara, estás sempre a chorar, hoje em dia estão sempre a reclamar comigo porque eu estou sempre a sorrir. Hoje em dia eu já não me dou com más companhias, sei escolher os meus amigos. Eu dou-me com pessoas que sabem os meus objetivos, que não me tentam desviar deles e que me incentivam ainda a continuar. Eu hoje dou-me bem com a minha mãe. Eu e ela temos uma relação mesmo muito boa. É mesmo mãe e filha, como melhores amigas. E hoje sou feliz. Quantas vezes precisar, vou me oferecer pra Ele. A tua vontade está em primeiro lugar, vou me oferecer.
oferecer pra Ele. Quantas vezes precisar, tudo que eu tenho não é meu. As minhas primícias são de Deus. Como Abraão, eu quero que me vejas, ó Deus. Hoje aqui no santuário, eu quero me entregar. Como Abraão Moria, meu melhor vou te ofertar. Eu abro mão das minhas vontades, em tua presença só quero estar. Eu abro mão das minhas vontades, pra tua grandeza contemplar. Eu subirei pra Deus, o Monte Moriá, quantas vezes precisar. Vou me oferecer pra Ele. Tua vontade está em primeiro lugar. Vou me oferecer pra Ele. Quantas vezes precisar, tudo que eu tenho não é meu. As minhas primícias são de Deus. Como Abraão, eu quero que me vejas, ó Deus. Hoje aqui no santuário, eu quero me entregar. Como Abraão Moria, meu melhor vou te ofertar. Eu abro mão das minhas vontades, em tua presença só quero estar. Eu abro mão das minhas vontades, pra tua grandeza contemplar. Hoje aqui no santuário, eu quero me entregar. Como Abraão Moria, meu melhor vou te ofertar. Eu abro mão das minhas vontades, em tua presença só quero estar. Eu abro mão das minhas vontades, pra tua grandeza contemplar. Eu me ofereço hoje aqui no santuário. Eu me ofereço hoje aqui no teu altar. Eu me ofereço hoje aqui no santuário, Senhor. Eu me ofereço em teu altar, como Abraão no Moriá. Qual é o nome da senhora? Nazaré? Dona Nazaré, vamos lá. Como que a senhora chegou? Qual era o estado da vida da senhora quando a senhora chegou no centro de ajuda? Estava doente, estava numa separação, estava nessa separação, as contas em conjunto, eu fiquei com as minhas contas a zero, tinha 2 filhos e vi-me sem dinheiro, doente. A minha família não tinha necessidade, não tinha dificuldades de dinheiro, mas nunca me veio perguntar o que é que eu precisava. Estava mal, estava sozinha, estava triste, estava agoniada, vazia. Chegou a pensar na morte?
Eu não pensava na morte, mas quando eu estava doente, eu deixava-me e entrei no desânimo. Depois eu fui a convite de uma pessoa que me convidou a vir ao centro de ajuda, e quando entro estavam a iniciar a campanha. A Fogueira Santa. Qual foi a primeira impressão que a senhora teve do centro de ajuda? A nível espiritual não entendia, não conseguia entender. Só que é certo é que logo na primeira reunião eu vinha pesada, vinha em desânimo e senti-me logo muito mais leve, muito com ânimo, muito mais alimentada e notei logo uma diferença. Deus deu um sinal para a senhora. Sim. Aí a senhora chegou logo no mês da Fogueira Santa? Sim, eu quando entrei estava a iniciar a campanha. Sim. Participei na campanha porque eu disse, esta frase é para mim, que era precisamente a campanha de Abraão. De Abraão. De Abraão. Uhum. E aquela frase é, eis-me aqui, larga a tua parentela e vai para a terra que eu te mostrarei. Eu disse, é hora. Bem, eu peguei no envelope e disse, não faço a menor ideia como é que eu vou cumprir com este voto. Mas então, ao decorrer da campanha, eu fui tendo a minha conclusão. Eu tinha as contas para pagar ao Estado. O nosso Estado, se a gente se atrasar um dia, cobra-nos logo multas. E eu atrasei. Paguei as multas, mas fiz a minha campanha. O dinheiro que eu tinha que dar ao Estado, do nosso chamado IVA, eu depositei no altar. A senhora, quer dizer, abriu mão do sustento que a senhora tinha. A senhora deu tudo? Dei tudo. Ficou sem nada? Sem nada. Como é que está a dona Nazaré hoje? Eu hoje sou uma profissional realizada. Espiritualmente, como que a senhora se encontra? Isso é importante. Nós não conseguimos alcançar benção nenhuma se primeiro nós não esvaziarmos tudo o que temos de mal, tudo o que temos de ruim, todas as sensações da angústia, de tristeza, aquele mal-estar. Temos que nos libertar, temos que ir ao zero, estou vazia e agora só preencher o que Deus tem para nos preencher. Espiritualmente está bem? Completamente. Sou profissionalmente, como se encontra? Profissionalmente, nesse ano, a partir daí, eu fui promovida 2 vezes, tornei-me a melhor chefe do ano, com prémios, fui paga pela empresa para dar formação, não fui eu que paguei a minha formação, foi a empresa que me pagou para dar formação. Ganhei 3 vezes mais do que estava a ganhar, passei a ganhar 3 vezes mais. E ganhei uma outra parte muito importante, que também não é só a parte monetária. Ganhei muita credibilidade na empresa. Criei todos os requisitos que a empresa quer e sou reconhecida por isso. Tornei-me uma das embaixadoras e este ano fui promovida a ser a imagem de marca, não nacional como internacional. E agora também faço parte de cá, de Portugal Internacional, de um grupo Conselho, que é um grupo que está sobre conselhia. Tudo o que é discutido na empresa é discutido com esse grupo que eu faço parte. O que representa a Fogueira Santa para si? A Fogueira Santa representa tudo, é um acreditar, nunca duvidar. O segredo é ouvir a voz e obedecer. Eu fiquei com muita mágoa da minha mãe e eu cheguei a um ponto, um dia de manhã, um domingo de manhã, e disse, eu tenho que falar com a minha mãe. Se me perguntasse isto, eu fazer isto daqui há 2 anos, eu dizia nunca. Mas eu dizia, não posso continuar por mim com esta mágoa. Eu não posso ter mágoa, não por mim. E fui falar com a minha mãe. Por exemplo, são estas pequenas coisas que fazem toda a diferença depois, que é nós libertar essa mágoa. E também não ir ao nosso orgulho, porque se fosse ao meu orgulho e se fosse pela minha razão, claro que... Mas são esses pequenos passos que nós temos que dar. Meus parabéns. Abraão esperou muito tempo por um filho. Ele já tinha mais de 100 anos quando Isaque nasceu. Abraão amava Isaque. Na verdade, poderíamos dizer que Isaque era a materialização do sonho de Abraão. Então Deus falou: Abraão, leva o teu filho Isaque para o deserto, prende-o com cordas fortes e sacrifica-o para mim. O que você faria? O seu único filho. Abraão levantou a faca sobre Isaque. Um anjo veio e segurou a sua mão.
Um carneiro balia por trás de um arbusto. Tornou-se o sacrifício. Deus falou de novo. Abraão, agora sei que tu me amas. Estavas disposto a sacrificar a parte mais preciosa da tua vida. Estavas disposto a dar tudo. Qual é o seu tesouro? O seu bem mais precioso? Como é que você reagiria se Deus lhe pedisse para entregá-lo? Fogueira Santa Monte Moriá. Por mim mesmo jurei, diz o Senhor, porquanto fizeste esta ação, e não me negaste o teu filho, o teu único filho, que deveras te abençoarei. Gênesis 22, 17.